Cheiroso, amigo. Vai ficar como? Entendeu, Rô? O jeito que o moleque trabalha, caralho. Linda as ruas! Cê é louco, todo que perfeição. Lugar. Notorious Big, carai, essa, hein, homem? Caralho, homem. Caralho, essa é Notorious Big, mano. Obrigado, cê é louco, o jeitão vagabundo. É foda, hein, mano. Notorious Big no bagulho. Pesado, Rô. Que naipe, bagulho é perfeito. Obrigado, Rô. Toma
assim, velho. Só assim, pauzinho, né? Na última bateria. Lugar. Valeu. Vagabundo! Thank you.
bagulho rodou lá no chão, mano. Relou muito lá no chão. Direto pro triângulo, pai. Não valeu muito não. Só aquela graminha de 300 valeu. 2 litrão? Litrão não. Que faz a collab, fião. Não fosse a energia aqui, ó. Faz a collab, fião. Obrigado, cachorreiro. Esse vai ter mais, ó. Você é louco. Obrigado, ó. Esse corre, né, mano? Corre, hein, velho? Esse aqui acertou 5, mano. Tá mais. Nossa, mano. Valeu, sim, cachorro, velho. Que dai, filho. Ok. Chão velho, Brasil! Nossa! Ah, não sei se sai andando. Segura, que é de graça. Belíssima, velho. Olha isso, sode. Você é louco. Equilíbrio, mano. Aí, boia.
Imagina, Almi! Isso que eu chamo de malandragem. Nossa, mano. Foi valendo. Ai, que bom brinde. Que é isso.